Olá pessoal, mostrando para vocês aí um pouco do compressor CPB 20 da Chicago Pneumatic, máquina em testes antes de entrega para o cliente. Ligue para nós para manutenção, locação e venda de compressores, peças e acessórios. Não deixe de se inscrever em nosso canal. Muito obrigado e até mais!